Olá, sejam todos bem-vindos aí a mais uma aula de Python. Hoje, nossa aula 4 de Python básico. Vamos ver aí um pouquinho então da parte da estrutura de repetição. Lembrando que nós temos então duas estruturas de repetição, né? Uma é com o loop for e a outra é com o loop while, né? Hoje a gente vai trabalhar com o loop for, né? Um loop bem tranquilo. E como funciona o loop for, né? O loop for é uma estrutura de repetição simples, né? Sem condicionais. E ele vai então ler, né, a parte da nossa estrutura que a gente pegar ali, né, no parênteses, e aí ele vai ler aquela estrutura de repetição. Eu vou mostrar como é que vai funcionar. Então, o loop for, eu vou pegar então, vai ser assim, ó, o for, né, o i, e esse é o índice, né, ele pode ser qualquer tipo de valor. Dentro, né, in range, então dentro de uma range, né, e essa range, então, ele vai ter três partes, né, ele vai ter a parte, vai ter um valor inicial, vai ter um valor de parada e vai ter o passo, né, esse passo pode ter ou não, e lembrando de colocar sempre os dois pontos no final, né. Se não botar os dois pontos no final, ele vai dar erro. Tá? Então, esse valor do i é sempre um valor de int, né? É tipo para o i valendo o número, né? Até tal número, então ele vai fazer o valor do par. Né? Por exemplo, se eu quiser, por exemplo, pegar valores de 0 a 10, né? Por exemplo. Né? Então, vamos fazer assim, ó, for i e range, é o range de 0 a 10, né? Por exemplo, de 0 a 10, aí ele vai, eu vou pedir então para printar esses valores. Aí para printar os valores de 0 a 10, o print vai ter que alinhar dentro do for, né? Dentro da estrutura for, para ele mostrar então todos os valores. Quer ver? Se ele não tiver dentro do loop for, vamos para vocês, ele já vai imprimir o último valor. Vou mostrar também para vocês. Como é que um pouquinho, né, para abrir. Então ele vai imprimir os valores de 0 a 10. Lembrando que no range, no loop for, ele só vai imprimir até o valor 9. É, vamos ver aqui. Só vai imprimir então de 0 a 9. Vamos imprimir de 0 a 10. Entendeu? Aí, ó. Imprimiu de 0 a 9, né? Por que isso acontece? Porque ele vai imprimir 10 números, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ele conta o 0 como um número, né? Ele começa com 0 como se fosse o número 1. Né? No caso, é diferente da lista que a gente vai ver que começa com índice zero. No caso aqui no range, ele lê continuamente. Ele lê 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como ele lê de 0 a 10, então ele vai pegar só de caso 0 a 9. Né? Aí se eu quisesse imprimir, por exemplo, 10. Aí se eu quisesse, por exemplo, imprimir o 10 também, né? Então aí eu teria que botar o número 11, né? Colocando o número 11, aí ele aparece de 0 a 10. Ele aparece aqui de 0 a 10, tá? A questão do passo. A questão do passo, né, por exemplo, se eu quiser imprimir ele só os pares, né, de 2 em 2. Eu quero imprimir 2 em 2. Aí eu vou botar apenas o número 2, né? Aí ele vai imprimir de 2 em 2, entendeu? Aí só vai imprimir os valores pares, né? De 0 a 10. Ó. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Tá? Aí, por exemplo, se eu quiser pegar os valores de 0 a 100 e imprimir com um passo de 15, né? De 15 em 15. Dá para fazer também. Aí vai pegar, ó, 0, 15, 30, 45, 60 e 75. E 90, né? Então ele vai fazer de 15 em 15. Então é sempre o inicial, a parada e o passo.
Posso escrever sem o passo também. Então, aí, por exemplo, tem passo negativo? Sim, temos passo negativo. O que que acontece com o passo negativo? Ele vai inverter o valor aqui, ó. Vamos ver. Um passo negativo. Aí. Não funcionou por quê? Não funcionou aqui, calma aí. Deixa eu ver aqui. E temos o passo negativo. Ah, tá. Porque o primeiro então tem que ser 10. E aqui o zero, né? Com passo negativo. Tem que ser invertido. Tá? Aí no caso do passo negativo, né? Aí em vez do valor final ser o 10, valor de parada, então tem que ser o zero. E aí o inicial tem que começar com 10. Né? Então ele vai contar o valor 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, tá? E aí no caso, por exemplo, se eu colocar esse print fora do loop, né? Ou seja, fazer isso aqui, ó. Aqui é fora do loop. Né? Se eu quiser colocar o print fora do loop, eu posso. Posso também. Aí ele vai. Ok, aí eu tenho que nomear uma variável, né, para que isso aconteça. Então, eu vou botar x igual a i. No caso, se eu quiser colocar o print fora do loop for, então vai ser x igual a i. Então, ele vai imprimir o valor x. Aí, esse x vai ser o valor 1, né, que vai ser o último valor ali, né, desse loop, tá? Então, assim que funciona o loop for. Aí vamos ver então alguns exemplos. Né? Por exemplo, né? O primeiro exemplo nós temos a seguinte condição aqui. Ele diz assim: fazendo um programa que mostre os números pares e os números ímpares. Então ele quer fazer um programa que mostre tanto os números pares quanto os números ímpares. E aí eu vou fazer um for com índice i. In range, né? Vou botar de 0 a 11, né? Para mostrar também o valor 10, tá bom? E aí, para mostrar, por exemplo, os números pares, os números ímpares, aproveitando aí essa estrutura de repetição, o que eu vou fazer? Eu vou botar uma condicional, né? Então, a condicional vai ser o seguinte, né? Se esse número i tiver a divisão de resto, divisão por 2, o resto for igual a zero, né? No caso, vou pegar um número. Se esse número com a divisão 2, né? A divisão par, for igual a zero, o que que vai acontecer? Ele vai imprimir. Então, vai dar print i. E aí, esse print i vai me dizer então que ele é par. Tá? Caso contrário, aí é um else print i ímpar. Tá? Então ele vai pegar o número, vai dividir por 2, e se o resto for igual a zero, ele vai imprimir o número par. Caso contrário, ele vai imprimir o número e vai dizer que é ímpar. Né? Vamos ver se vai dar certo. Aí, ó. Deu certinho, ó. Né? 0 é par, 1 é ímpar, 2 é par, 3 é ímpar, 4 é par, 5 é ímpar. 6 é par, 7 é ímpar, 8 é par, 9 ímpar, 10 é par. Viu? Deu certinho aí, então, o nosso primeiro exemplo aí, utilizando, então, o nosso loop for. Vamos, então, para o nosso segundo exemplo.
O nosso segundo exemplo, então, é para a gente criar o programa, então, fatorial, né? Trabalhando, então, com essa mesma estrutura aqui, com esse exemplo que aparece, então, essa mesma formatação, né? E aí, para a gente fazer isso, vamos utilizar, então, o nosso loop for, né? Para isso, né? Somente utilizando o loop for, né? E com aquelas estruturas de concatenação, né? Que a gente já viu algumas vezes, já outros vídeos, né, que a gente já fez aqui. E aí a gente vai trabalhar então fazendo o seguinte, né? É bem simples, né? O programa é bem simples aí, né? Por exemplo, se eu quiser, então vamos lá. Vamos começar então. Vai ser for. Vou começar do básico, né? Então vai ser o seguinte, ó. For i in range. Aí esse for in range vai ser o quê? Vai ser 5, né? Porque como eu quero a formatação ao contrário, né? Então vai ser 5 até o 0. E esse passo vai ser menos 1. Né? Vamos printar, ó. Print ui. Né? Porque eu quero a formatação, ó, 5, 4 vezes 2, 1, né? Porque lembrando que o fatorial, ele não tem um valor 0. Ele só vai ter o valor 1. Tá? E aí, vamos trabalhar agora com a nossa formatação usando os formatos, né? Eu quero deixar na linha horizontal. Mas como é que eu vou deixar na linha horizontal? Para eu deixar na linha horizontal, aí eu vou trabalhar então com a formatação seguinte. Aqui então eu vou usar o colchete. Colchete. Ponto formate. Nosso índice i. E aqui eu vou colocar o valor end e as aspas simples. Por que essas aspas simples? Porque aí, em vez de ele ficar na lista vertical, aí ele vai colocar então na lista numa linha horizontal. Entendeu? Vamos lá. Viu? Ele ficou agora na linha horizontal. Agora ele está aqui, ó. Tá vendo? Embaixo. Agora ele já printa horizontalmente, tá? 5, 4, 3, 2, 1, né? Ele já printa horizontalmente, certo? Porém, a gente quer na formatação que tem essa cruzinha aqui, ó. É o valor do x aqui, né? Ele dá multiplicação. E aí, como é que eu vou fazer isso? Da mesma coisa. Mesma coisa. Aí eu vou pegar aqui a mesma formatação. Pegando aqui a mesma formatação do print, né? Porém, aqui, no lugar do colchete, em vez de ser lugar do colchete, eu vou então colocar o valor do x. E aí, vai ficar então da seguinte maneira aqui. Tá? Então ele já imprime. Ele vai pegar então o primeiro valor 5. Aí depois do primeiro valor 5, ele já vai pegar aparecer o valor do x. Aí depois 4x, 3x, 2x, 1x. Porém, esse 1 aqui teria que ser o valor do igual, né? Ele não tem mais multiplicação para frente, né? E aí, como é que a gente vai fazer isso? A gente vai botar então uma condicional dentro desse print, né? A gente vai botar a seguinte condicional. Se if x, if, né? Só o if for maior do que 1, else, else vai mostrar então o valor do igual. Deixa eu ver aqui como é que está a formatação. A if i, né? Tem que botar o índice i. Então, se o meu índice i for maior do que 1, então vai mostrar o valor do igual. Aí eu vou aproveitar e vou ajeitar aqui, né? Vou botar um espaçozinho. Vê, ó. Pronto, aí agora já está na formatação aqui do que eu quero lá no exemplo, né? Então, com essa condição,
que a gente colocou no print, né? Ou seja, if o i for maior do que 1, então aí vai aparecer o igual, né? No caso da formatação aqui do string, né? Do que eu quero. Beleza? Entendido essa parte? Aí vamos pegar então e transformar agora, fazer esse contador. Aí como é que eu vou fazer esse contador, né? Para fazer então uma multiplicação contínua. Para fazer essa multiplicação contínua, eu vou pegar então o meu índice. Vou botar então uma variável chamada f igual a 1, né? Esse f então vai ser iniciado com 1, porque o meu índice aqui vai ser começado com 5, né? Então aí, se eu colocar ele sozinho, no caso i vezes o i, ele vai dar zero. Ele não vai multiplicar. Vou mostrar aqui para vocês como vai ficar. Tá vendo? Ele vai ficar 1 igual a 1. Ó, tá vendo? Ele não vai dar o valor do que é o valor fatorial de 5, né? Que é 120. Então, por isso que o valor do f inicial vai ter que ser igual a 1, né? Por isso que eu vou ter uma variável diferente ali, tá? E aí, fazendo então, meu condicional f sendo igual a 1, aí eu boto o f vai ser aqui, né? Aí essa multiplicação, então, vai ser uma multiplicação contínua. E aí, então, eu coloco aqui no lugar do i. Desse print vai ser, então, f. Vamos ver se vai funcionar. Tem que dar 120. Funcionou. Deu 120 aqui. Porém, deixa eu ver como é que tá meus apontamentos aqui. Ah, porém o 120 aqui tem que estar fora do loop, né? Tá fora do loop. Vamos ver agora. Ó, funcionou. Funcionou. Ó, 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1 dá 120. Então, o fatorial tá ok. Aí eu posso incrementar mais ainda aí fazendo o nosso fatorial. Como assim? Eu posso então chamar qualquer valor aqui, fazendo então uma nova variável, botando aqui uma variável n. Então, esse valor n vai ser um valor inteiro, lembrando que o fatorial só pode ser calculado com um valor inteiro, input, valor inteiro e positivo, né? Entre um número. Entre com um número. Tá? E aqui, né, para esse número poder ser lido no nosso programa, né, no nosso código, aí eu vou trocar este valor 5, né, porque senão ele vai só ficar lendo 5, pelo valor n, tá? Porque aí o valor que eu digitar aqui nesse input, aí ele vai entrar aqui nesse valor aqui do range. Tá? A gente vai ver aqui. E aí eu posso incrementar mais ainda, fazendo o print inicial, né, para ficar mais bonitinho, vai dizer assim, ó, print, vai dizer igual a formatação que está aqui em cima, ó, essa formatação aí. Aí vai ser assim, colchete, né, aspas, colchete, fatorial, igual. Aí esse igual vai ser então ponto formate, ponto formate. O valor do n, e aqui em vírgula end, aqui fica então na mesma linha, né? E aí vamos ver, ó. Por exemplo, entre com um número. Vamos lá, fatorial de 2. Fatorial de 2 é 2 vezes 1, que é 2. Correto. Vamos lá, fatorial de 4. Fatorial de 4. 4 vezes 2 vezes 3 vezes 1, tá certo. 24, correto. Por exemplo, fatorial de 100. Fatorial de 100, correto, né? Vai dar esse número grandão aqui, ó.
aqui. Então, tá ok direitinho. Vamos ver como é que vai ser o fatorial de. A gente tirar a prova aqui. Fatorial de 1. Fatorial de 1 é o próprio 1. E o fatorial de 0 é 1. Bate tudo direitinho. Entendeu? Então a parte do fatorial é esse, né? Nossa programação aqui na parte do fatorial. Depois também vai estar lá direitinho também no nosso GitHub, né? Então a parte do fatorial, né? Para a gente fazer então a nossa formatação em linha, né? Colocar tudo na mesma linha. Basta então a gente colocar só esse and, né? No final aqui. Então basta colocar esse and aqui. E as aspas simples, né? Igual a aspas simples. E aí ele vai colocar a formatação do print tudo na mesma linha, tá? Vamos então para o exemplo 3. No caso do exemplo 3, né, para fazer então uma tabuada de qualquer número aí, por exemplo, de 1, mostrando então a multiplicação dele de 1 a 10, né? Então, como é que a gente vai fazer isso? É bem simples também. Por exemplo, for i, lembrando que esse pode ser qualquer valor, né, de índice, né? No caso, eu vou pegar aqui, né, de 0 a 11, né, porque eu quero que mostre também o valor da multiplicação em 10, né? Senão a gente vai mostrar até o valor 9. E aí o nosso print vai ser assim. Vai ser assim, ó, print. Aí eu vou pegar aspas. Aí vai ser um colchete vezes, né? Outro colchete igual ao valor aqui. E aí vai ser da seguinte maneira, por exemplo, ó. Vou utilizar então ponto format. Esse ponto format, então, ele vai colocar. Se eu seguir a ordem que está aqui, né, dos colchetes azuis, eu vou botar cada variável numa ordem, né? E aí, no caso, essa ordem, então, vai ser, por exemplo, a borda de 5, né? E aí, o índice, né, que é de 0 a 10, que é o índice i, né, que a gente colocou ali em cima. E aí, aqui no, na outra vírgula, vou colocar então a nossa conta da multiplicação, que vai ser então 5 vezes o i, né? Que vai ser então o resultado que vai aparecer esse colchete azul, né? Então cada passo, cada coisinha entre vírgulas vai ser colocar então no lugar desse cada colchete, né? Então vamos ver aqui, ó. Tá? Aqui, ó. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. Né? 5 vezes 3, 15. E aí, até 5 vezes 10, 50. Tá? E aí, é isso, né? Aí vai até de 0 a 10. Né? De 1 a 10, no caso, né? Porque como eu estou trabalhando com multiplicação, né? Todo mundo multiplica por 0, já sabe que é 0, né? E aí, no caso, ó, 5 vezes 0, né? 0, né? A gente já sabe aqui. Aí, para começar, por exemplo, tem que começar com o número 1. Para começar, então, com o número 1, é só trocar esse índice 0 pelo 1, né? Aí ele vai começar, então, com o valor 1. Né? Aqui, ó. Aí já começa, então, com o valor 1, né? E a tabuada vai de 1 a 10. Tá? Aí, se eu quiser, para colocar para qualquer valor. Se eu quiser digitar aqui, qualquer valor que eu quiser digitar, eu quiser que apareça, então é só eu colocar uma variável, a nova variável que eu estou falando, n. Aí eu vou colocar um inteiro, input, né? Então eu vou colocar o um valor aqui dentro dessa variável, entre com um número. Ah, esqueci de trocar ali. E aqui, em vez de ser o valor fixo, aí vai ser o valor dessa variável n que eu
coloquei agora há pouco, né? Pode ser qualquer variável que você queira também escolher aí. Por exemplo, com um número. Tabuada do 2. Tabuada do 2 está aqui, ó. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. E assim por diante até 2 vezes 10, 20. Tá? Por exemplo, tabuada do número 9. Tabuada do número 9, né? Está aqui, ó. 9 vezes 1, 9. 9 vezes 2, 18. 7. 16, né? Baixa tudo certinho, direitinho. Tá? Então, essa foi então a nossa aula aí de Python número 4, né? A parte básica aqui do loop for, tá? Lembrando que depois vamos ter a parte do loop while, né? Um pouquinho mais pra frente, que eu vou trabalhar mais com o loop for. E aí eu vou dar aula 5, é na semana que vem. Eu vou introduzir a parte então de listas, né? Para poder fazer alguns programas mais trabalhados aqui, usando o loop for, tá? Obrigado aí por ter assistido. Deixa eu.